Eu preciso vos contar que hoje me bateu. Hoje estou exausta. Minhas costas estão frágeis, minha lombar dolorida, meus pés inchados e desbalanceados. Meu quadril rígido e rangendo. Meus dedos e braços formigam, meus ombros fraquejam, meu abdômen está flácido, meu músculo do pescoço excessivamente tenso. Apaixonada pelo meu filho, mas eu vim vos contar que, ai, que não romantizar a maternidade. Ela é linda e limpa na foto, fofa na pose para as redes sociais. Faz meses que não durmo mais de 2 horas ininterruptas. Lavar o que dá, pois nem a flexibilidade com as mãos, nem o tempo do bebê me permitem. Gostaria de comer uma refeição com as 2 mãos e mastigar a minha comida pelo menos 15 vezes por abocanhada. A recomendação é de 80. Evacuar meus dejetos à vontade e sair sozinha para dar uma bela caminhada, olhando nada de tudo que me rodeia. Hoje estou exausta. Hoje estou exausta e amando ser mãe. Eu me sinto exausta e a cada dia mais apaixonada pelo meu filho, por seu crescimento e descoberta de si. Não trocaria esses momentos por nada. Cuidar da mãe, do bebê, dar conta da estrutura financeira e logística da casa, enquanto a mãe se recupera.
sem rumo. Perdida. Bise. Ai. E ca. Zirvela. Sem porto nem hora. Dos braços distância infinita do sonho. Thank you.
nossa multicolor areia. Grão a grão faz um fio, esse nó feito rocha em cada ponto, acorrentados estamos. Criança se acolhe no samba. Humanos, nós somos Xbabafon, Balafon, Xigovia, Bila, Chitende, que se estende de norte a sul. No samba humanos nós somos nomaletes com medo, cada noite vuvuzelando metralhetas em corpos humanos. No samba humanos nós somos buchanadas, catanadas pelo chão. Tinama hekanima gezhe, batitin homelelendipa. Kutsunela yo.